Santiago Mallorca. Vamos a frente, ¿eh? Tú vas a pasar de una casa a la oh my God. Busca. Aguada. Que te espaixas. Para partir. A la parca. A mi de pibona. A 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 leva aqui a cara, cadê mais que? Leva aqui o filho. Não, olha o mãe. Não, onde é que tinha? Desapotado? Desapotado. Peraí, olha aqui no meu. O copo de azeite, pronto, que daqui era o copo. O copo de azeite de piangue e a medo de queijo.